É isso aí, rapaziada, que acompanha o trabalho. Emerson Brasa, novamente na área com mais um banjão aqui, a pronta entrega, única peça. Esse aqui é o Banjo RMV. Direto o pessoal me pergunta se tem Banjo RMV para vender. E eu digo que não tem. E esse banjo que chegou aqui, beleza? É, já é semi-novo, beleza? Tá legalzinho aqui, ó. Aqui é a parte que tinha um adesivo que eu tirei. Depois eu vou dar uma limpadinha com acetona aqui, vai ficar zero bala. Beleza? Faltou colocar um parafusinho aqui também. Mas isso aqui é coisa simplesinha. E Banjo RMV, única peça, beleza, para rapaziada. Tá comprando aqui uma corda de nylon, que já chegou com essa corda de nylon aqui, que geralmente quebra muita corda sol do banjo, então o pessoal dá uma improvisada aí com outras cordas, né? E vou tirar o somzinho do banjo, som alto, som legal, hein? Cordas bem macias, tô notando aqui, ó. Rapaziada, só entrar em contato comigo, emersonbrasamusic.com.br, no meu site, meu e-mail emersonbrasa@gmail.com e meu WhatsApp 11 94 72 82 488. Beleza? Corre, porque só tenho esse aqui, única peça. Valeu, valeu.